E olha só, a Associação Brasileira de Criadores do Cavalo Quarto de Milha entregou ao prefeito de Araçatuba, Adilador Borges, um plano para retomar das competições no Parque de Esportes Equestres, no recinto de exposições da cidade. O prefeito visitou as obras de infraestrutura que foram realizadas pela BQM no Parque de Esportes Equestres, no recinto de exposições de Araçatuba. As melhorias incluem a construção de um escritório, além de reformas nas áreas dos veterinários, nos pavilhões e nas baias. As redes de energia elétrica, água e esgoto também foram ampliadas. Ainda não estão em andamento obras no pavilhão dormitório e nos 13 banheiros fixos do parque. Durante a visita, o presidente da BQM apresentou um plano para a retomada das competições equestres. Não vamos poder, infelizmente, tratar aqui em Araçatuba dos eventos grandiosos e maravilhosos que nós tivemos no passado recente, mas nós podemos falar de prova, realização de provas sem nenhum desrespeito a qualquer regra técnica da saúde. Somos seres humanos, queremos ficar bem, queremos que a nossa família esteja bem, queremos que a família quartista também esteja bem e todos aqui de Araçatuba. O presidente defendeu a retomada das competições, mesmo sem público, para a manutenção da cadeia produtiva, movimentada pelo cavalo quarto de milha. São 3 milhões de pessoas trabalhando nessa estrutura, são 16 bi de PIB nessa estrutura. Estou falando aqui de treinadores, estou falando de ferrajadores, estou falando da indústria de ração, estou falando da indústria de remédio, estou falando da indústria de traia para competição. Depois de conhecer o plano, o prefeito de Araçatuba disse que a proposta vai ser analisada, mas deixou claro que não se trata de uma decisão individual. Se for aprovado, é com a aprovação técnica da saúde, da zoonose, né, envolvendo a saúde do estado, a saúde do município, né, segurança jurídica, tudo isso. Só nessas condições que eles poderá fazer isso acontecer.